son ellos. Faz quanto tempo, meu amor? 5 anos. Faz 5 anos que estamos juntos. É muito pouco tempo pro tanto que eu te amo. 5 anos apenas não cabe um amor inteiro. Em 100 anos, talvez. Ou mais. Por mim, passaria o resto dos meus dias aqui com você, mas o mundo lá fora nos espera. Já tá na hora? Tá com medo? Excitada. Eu sempre fico assim quando vamos começar um trabalho novo, especialmente este. Nós nunca usamos tanto. Você não sabe o que isso me estimula. Esse é o nosso grande momento. Nosso futuro depende da vitória de hoje. Mas nós planejamos tudo com muito cuidado. Vai dar certo, eu tenho certeza. Você nunca falha, meu amor. Recompensar por cada peseta que gastamos para imprimi-los. Deixaria, beber um vinho barato demais. De hoje em diante não vamos mais precisar desses pequenos trabalhos. Vida nova. Chegou no horário de sempre. Se fosse inglês, não seria mais pontual. Por isso que eu passei um mês vigiando o homem, minha querida. Vamos trabalhar? Boa sorte. Boa sorte. Muito obrigado.
são falsos. Estas son por aquí. Y han pasado para adentro. Para adentro. Demos golpes demais nos últimos tempos. Acho que facilitamos. Confiei demais na sorte. Ai, agora? Eu tô cansada. Eu quero poder voltar pra casa. O que é que nós vamos fazer agora? Eu sei o que fazer. Não se preocupe. Passar a noite aqui nessa fazenda. E amanhã? Amanhã é outro dia. Depois de uma bela noite de sono, nós vamos saber melhor o que fazer. Tá decepcionado, não tá? Por quê? Era o nosso grande golpe, a virada da nossa vida. Nós íamos tirar o pé da lama. Agora estamos sem casa, sem dinheiro, caçados pela polícia. Nunca vou me decepcionar com você, Félix. Nunca. Você está aqui comigo. Isso vale mais do que casa, dinheiro, do que tudo. Eu te
te amo tanto, Adma. Eu também te amo. Luz da minha vida. Alvíceras, não é todos os dias que se pode saudar um rei. Quem é a senhora? E de onde foi que veio? Do teu futuro. Daqui a pouco vai querer ler a mão também? Não acho que é um pouco tarde para isso? É cedo, Félix Guerreiro. Nem começaste ainda a caminhar. Tu e a mulher que te acompanha, os dois, vão fazer a maior de todas as jornadas. Os teus passos e os dela vão cobrir a distância de um oceano. As batalhas que vão enfrentar. Tu sentirás orgulho de tuas cicatrizes. Mas antes, os dois vão desfiar todo um rosário de mortes. Mas nunca vão saber o que é ter medo. Tua história com o teu irmão ainda não acabou. Chegou a hora de terminar o que começaste. Há um mar tempestuoso a atravessar até que alcances a coroa. Ela está nas mãos do teu irmão, mas é tua, Félix Guerreiro. Só tua. Tu serás o rei. Félix, o que é que essa mulher está falando? Eu não sei, eu vi um vulto passando, vim correndo atrás para ver quem era, e aí... Fogo apagado? Caldeirão vazio? É a coroa. Eu não sei de onde aquela louca tirou aquilo, mas... Era de verdade. E deve valer uma fortuna, eu vi. Thank you.
Eles dizem que não viram nada. Mas a cigana fugiu pra cá. Eu vi muito bem. Foi alucinação. Mas eu também vi. E ouvi quando ela disse que você vai ser rei. Rei do quê, Adma? Rei de copas? O baralho tá cheio de reis. Nós não temos nem onde cair mortos. Como é que... Ela falou do teu irmão. Você acha que ela estava falando? Do Bartolomeu. Ela disse que a coroa está nas mãos dele e que há um mar para atravessar. Uma vigarista qualquer. Como é que ela podia saber que eu tenho um irmão? Do outro lado do mar? No Brasil? E rico. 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 Você mesmo me disse uma vez, em alguns anos de Bahia, meu irmão construiu um verdadeiro império. Percebe? Esse império baiano do teu irmão pode ser o reino que a cigana falou. Tá bem, Adma. Suponhamos que essa velha bruxa pudesse mesmo. Mas que direito eu tenho sobre o que é do meu irmão se for ela ele? Disse que a coroa é tua. Félix Guerreiro, ela sabia o meu nome. Eu não a conheço, nunca vi antes. Como é que ela pode? Ela disse que eu tenho que continuar o que eu comecei. Como ela pode saber o que eu fiz contra o meu irmão? Polícia. Vamos sair já daqui. Parece que nos demos mal mesmo. Engano seu, meu querido. Acho que nos demos muito bem. Cartões de crédito? Onde foi que você achou isso, Adma? Uma idiota esqueceu a bolsa no banco de trás. Daqui a pouco estão todos bloqueados, mas se formos mais rápidos, antes disso podemos comprar roupas novas e as passagens. Passagens? Onde é que nós vamos? Que tal uma viagem de navio, meu amor? Não quer enfrentar o mar tenebroso da tal cigana? Vamos voltar para o Brasil! Eu sei em que é que você está pensando. Nos perigos de voltar para o Brasil. Não é? Tanto tempo fora, Adma. Quase 10 anos. Não vai ser nem um pouco fácil voltar. Ainda mais para um lugar que eu não conheço, nos confins da Bahia.
Tá arrependido da ideia que teve? Não. Mas agora, passado o ímpeto, será que nós fizemos a coisa certa? Porto dos Milagres, uma vilazinha onde o diabo perdeu as botas. Vai ser uma aventura. Talvez um desastre. Mas e eu, Félix? Eu tô fora muito mais tempo do que você, há mais de 10 anos. Eu sim vou me sentir uma estrangeira naquela terra. Uma forasteira. Se pelo menos eu estivesse voltando pro Paraná, onde eu nasci. Para aquele lugar eu não volto nunca mais, nem depois do que me aconteceu. Não vai ser nada fácil encarar o Bartolomeu depois do que eu fiz para ele. Eu dei um jeito de vender a terra dele, na nossa cidadezinha, herança do nosso pai. E passei a perna nele. Ah, demais. Eu dei um golpe no meu próprio irmão. Não foi exatamente isso que a cigana disse, que você tem que terminar o que começou? E não foi isso que mais te impressionou? Não. Essa cigana pode ter sido um sonho. Nós não sabemos nem se ela existia direito. O brilho daquela coroa era verdadeiro. Depois eu não preciso que nenhuma cigana me apareça para saber que o teu destino é ser rei, meu amor. Eu sempre soube que essa nossa vida de pequenos golpes, graças a você, um dia ia acabar. E esse dia vai chegar. Agora. É por isso que vale a pena. Vai dar certo ou não, nós só vamos saber quando chegar lá. Mas eu tenho pensado. E eu já tenho uma estratégia. Sabia que você ia bolar alguma coisa. Eu não posso aparecer assim diante do Bartolomeu como eu sou, entende? Eu tenho que me mostrar sumiço, humilde, o pródigo, o irmão que se arrependeu pedindo perdão, um abrigo. Eu também já pensei numa coisa para você. Nós vamos usar um velho truque do nosso repertório. Qual? Eu não acredito que o Bartolomeu tenha coragem de dar as costas a uma cunhada no 6º mês de gravidez. Vida nova, meu amor. Vida nova.
Odoiá, minha mãe. Salve, Manjá. Frederico, tu não queria falar com o senhor Heriberto? Pois é, a véspera ele já chegou. E onde é que ele tá, Nelson? Olha ele ali. Dinheiro emprestado, né? Adiantado, senhor Heriberto, adiantado. Tô carecendo por demais, é pro meu casamento com Eulália. A gente resolveu acertar nossa situação. Quero até lhe convidar pro casamento. Tô gostando nada de se convencer, não. Depois o senhor desconta, senhor Heriberto. Eu sei que tá pra chegar umas cargas aí, tem muita viagem pra fazer. Tem. Se o patrão quiser. Não é, seu Frederico? Mas não vejo razão porque seu Bartolomeu não ia querer que eu trabalhe. Nunca lhe faltei. Mesmo assim, só vai receber pelo que fizer. O patrão não aprecia nada essa história de dinheiro emprestado, não. Adiantado. Que seja. Não. De jeito nenhum. Senhor Heriberto! E então, compadre? Eu já devia saber, Leôncio. Falar com o pau mandado dá nisso. Onde é que tu vai, rapaz? Ah, cansei de ficar chaleirando sabujo. Vou pedir pro patrão. Vou falar com o seu Bartolomeu. Espera, espera, Frederico. Espera, homem de Deus. Você não acha melhor... Não veio falar com a sua cunhada, homem. Vem. Aqui dá pra ver a cara da fera. Vixe, Maria. Aquilo é pior que fera. As malas são aquelas. A minha bagagem desce primeiro. E por quê, hein? Minha mulher tá grávida, tem primazia. E desde quando gravidez é doença? Filho, meu sonho é como urticária, qualquer uma tem. A minha bagagem desce primeiro. Olha, não vai derrubar nenhuma, ouviu bem? Ou eu me cobro por cada arranhão. Mulherzinha desaforada, quem não pensa que eu? Não me conhece, não existe. Pelo tamanho da sua bagagem, estou vendo que veio pra ficar algum tempo, né? Nesse caso, é melhor ficar sabendo quem manda nessa cidade. Ande, pergunte aos paralelepípedos aí da rua. Eles estão acostumados com os tacões do meu sapato. Sabe muito bem quem eu sou. Cuidado, chapéu! Caia no mar! Mas não leve minha mala junto. Custou uma fortuna. Bem que você trabalhe 10 anos sem comer, terá dinheiro para comprar uma mala como essa? Vamos. Meu amor, você vai permitir que essa mulher me insulte? Esqueça, minha querida. Nós temos assunto mais importante com que nos preocupar, não temos? Ô, Benevides, cadê as encomendas de seu Bartolomeu? Essa aqui? Bartolomeu Guerreiro? O senhor conhece? Ai, Porto dos Milagres. A mesma mixórdia de sempre. Oh. E ainda pior em dia de feira. Ah, mon Dieu! Que mal eu fiz pra merecer uma sorte como essa. Logo eu, que ainda trago nas narinas aquele cheirinho azedo de Paris. E por falar em mixórdia. Eu nem lhe pergunto se a senhora fez boa viagem. Ótimo. Assim nenhum de nós perde tempo aqui. Eu não me dou com a ralé. Escuta, dona Augusta, eu só vim aqui porque sua irmã me pediu. Não sei de quem você está falando. E não estou interessada em saber. Você não tem nada a dizer que me interesse minimamente. Não, espere. Se afaste desse impertinente, eu chamo a polícia e faço furdunço aqui. Ande! Sai do meu caminho! Agora! Dona Augusta, a Laura já deu a luz. É uma menina. A gente deu o nome de Lívia. A senhora precisa de ver. É linda como ela só... Eu ignoro essa criança. Eu ignoro a mãe dessa criança. E lhe ignoro também. Vocês não existem. Mas a senhora é a tia. A Laura Eu pensou... não tenho parentesco com gente da laia de vocês.
Entendeu bem. Já deixei isso bem claro para minha irmã. Se ela resolveu esquecer o nome que tinha para fugir com um contrabandista... Pescador, dona. Mas não é peixe que o senhor está fisgando lá no mangue. Ou pensa que eu não sei. Se minha irmã preferiu ir viver com um malfeitor qualquer... Ah, não, ofensa, eu não vou permitir... Então, o que eu disse quando ela saiu de mala e cuia, continua valendo. Pode repetir para ela. Irmã, agora eu só tenho Leontina. Leontina. Laura, para mim, morreu. Ela falou isso de novo, Léo. Todas as letras, Branquinha. Eu tive que ficar repetindo pra mim mesmo que era tua irmã, que eu não devia fazer nada, mas quase que não deu pra segurar. Uma sobrinha tão linda. E eu achando que Augusto ia gostar de saber. Ela ficou com mais raiva ainda quando soube de Lívia. Imagina, um xodózinho desse. Nesse caso, entre uma irmã que me despreza e um marido que eu amo, eu não tenho nem o que escolher. Toda vez que tu fala desse jeito, eu fico achando que eu tirei a sorte grande. Tu foi meu presente de Iemanjá, Branquinha. E se a gente fosse dar uma... Não, senhor. Ah, só um pouquinho. Não, só basta tu me dar um cheiro que eu já fico doido como quê. Você não tava com o Frederico? Ixi, será que o danado conseguiu falar com o patrão, hein? Imagina. Falar assunto de dinheiro ainda mais emprestado com o seu Bartolomeu. Leôncio, é melhor você ir atrás dele. É. Eu vou sim. Mas daqui a pouco eu volto. Não adianta tu ficar inventando desculpa, não, porque a gente vai dar uma volta pra vadiar um pouquinho, tá? E não tem mais. A gente lhe deixou lá em Tamaraji cuidando do casamento. Ah, eu sei, amiga, mas é que me deu uma gastura por Frederico. Cadê ele? Ele já foi falar com seu Heriberto? Seu noivo foi atrás de seu Bartolomeu. Carajé, abará. Ah, sei. Nada disso me apetece, nem um pouco. Questão de tempo, meu amor, e tudo nessa terra vai nos regalar. Aquela senhora me descendo daquele carro preto aí. Dona Augusta Eugênia Proença de Assunção. Ela faz questão de todos esses nomes? E ai de quem esqueceu um só. Ainda falta muito? Não. A casa de seu Bartolomeu é aquela lá. O castelo Mourisco. A morada de um rei. Deve ter custado uma fortuna, hein? Esse negócio de dinheiro, quem cuida é seu Bartolomeu. Não trato disso, não, dona. Uma coisa sobre o Bartolomeu que eu não te contei. O que é, meu amor? Ele não é apenas meu irmão. Nós somos gêmeos. Você falou com o Heriberto antes de vir aqui? Falei, sim, senhor. Eu disse até que o dinheiro era para meu casamento, mas não adiantou. E mesmo depois de ouvir um não do Heriberto, ainda veio me procurar?
Foi a necessidade que me trouxe. Eu não devia nem estar conversando com você. Todo mundo sabe que eu não dou trela para empregado. Mas eu não sou seu empregado. Eu apenas trabalho para o senhor. Enquanto eu quiser. Quero que lembre disso. Olha, senhor Bartolomeu, nem todo mundo está disposto a se arriscar em alto mar para pegar suas mercadorias. Eu, mas Leão... Arrisca o que precisa. Você não disse que foi a necessidade que te trouxe? Desculpa, eu não devia ter vindo. Espera, ainda não acabei. Olha, seu Bartolomeu, se o senhor pensa que vai poder ficar, me humilha. Você não devia ter vindo. Quem lida com vocês é Heriberto. Mas eu não tiro a sua razão. Tome lá, homem, pro seu casório. Que você e a sua mulher sejam muito felizes. Eu, mas eu, Lália, agradecemos muito. Apreciei muito seu gesto, vice. Eu sei o que é passar necessidade e não ter com quem contar. Vim pra cá com a roupa do corpo, comi o pão que o diabo amassou pra chegar até onde eu cheguei. Sofri muito, Ondina. Fui roubado. Fui traído. Que bom que agora posso fazer alguém feliz. Feliz como eu nunca fui. Desgraça! Que barulho é esse aqui na minha porta? Ainda não deu meio-dia, eu já tô vendo a assombração. Escuta, meu irmão. É você mesmo, Félix? Ou é o seu fantasma que vem aqui pra me perturbar? Essa daqui é a Adma, a minha mulher. É, muito prazer. Não vejo razão nisso. Que prazer eu posso ter de ver diante de mim uma pessoa que me esfaqueou pelas costas? Águas passadas, meu irmão. Eu tô atolado nessas águas até aqui, até os gogumilho. Olha, seu Bartolomeu, pelo que o Félix me contou... Deus escreve certo por linhas tortas, hein? Porque se ele não tivesse vendido as terras do senhor lá no Espírito Santo... Me roubou, me traiu. Não, o senhor não teria vindo pra Bahia e agora... Poxa, graças a Deus, não é, meu amor? Graças... Eu sei que o meu marido, ele foi vil. Ele errou com o próprio irmão, Félix. Mas agora, graças a Deus, ele pode tirar esse peso enorme da consciência, meu amor... Porque, pelo jeito, o senhor se deu muito bem, hein? Parabéns, seu Bartolomeu. Aposto que ele ficou sabendo dessa história toda na Europa e voltou aqui pra me roubar outra vez, não foi? Escuta, Bartolomeu,
Nós viemos de muito longe, estamos muito cansados. A viagem foi terrível. Minha mulher está grávida. Eu acho que pelo menos você podia... Você pode pegar suas malas, sua mulher entojada e dar meia volta e vão pro diabo que os carregue. Na minha casa vocês não vão ter um copo d'água sequer. Pronto. Eu lhe trouxe um chá. Tome. Que diabo de beberagem é essa, mulher? É uma receita minha. Aprendi com minha avó. Vai lhe acalmar. Eu não quero me acalmar, Undina. Tem mais que bufar de ódio daquele... Quer saber o que eu acho? Não, senhora. Esse ódio todo vai lhe fazer mal. Se o patrão quiser que eu tome uma providência... Matar o meu irmão, por exemplo. É isso que o senhor está mandando eu fazer? Eu bem que devia. Mas ainda me falta alguma coisa para isso. Se ele entrasse por essa porta, por exemplo, agora eu ia perder a razão de vez. Eu sempre achei que eu ia dar cabo do Félix quando encontrasse com ele de novo. E agora? Faz 10 anos. O desgraçado se fez passar por mim, falsificou a minha assinatura. Vendeu o único bem que eu tinha, fugiu com o dinheiro, me deixou com uma mão na frente e outra atrás. Foi por isso que eu vim parar aqui, pra me aventurar. Tive que começar tudo de novo nesse fim de mundo. E agora me vem aquela entojada me dizer que o que ele fez foi pro meu bem. É, e no caminho ainda vieram dizendo que eu fazia de tudo pra ficar debaixo da sua asa, sob a sua proteção. No raio que os pata! Ele que se meta a besta comigo pra ver. É outro assunto que deve estar arrelhando o senhor, né? Aquele tal do Frederico se atrever a vir até aqui. Quer que eu corte ele do serviço? Tá chegando uma carga nova. Não posso dispensar ninguém. Laura me contou que tu foi atrás de seu Bartolomeu, Frederico. Oh, meu Deus, esse homem é tão esquisito. Aposto que não lhe adiantou dinheiro nenhum. Engano seu. Iemanjá atendeu meu pedido. Fez seu Bartolomeu me dar o dinheiro e ainda desejar felicidade pra nós dois. Foi? Olha, pai, pai, neguinha. Não resolve todos os problemas. Mas pelo menos já o aluguel da casa tá garantido. A gente pode casar sem consumição. Vambora, vamos, Branquinha. Vambora. Tá na hora de voltar pra Itamaraji. Ainda não, Leôncio. Eu tomei uma decisão. Eu mesma vou procurar minha irmã. Magnífica, não é mesmo? Eu tive uma crise da taquicardia quando vi. É uma Schneider, Osvaldo, legítima. Numerada e assinadíssima. Custou uma bagatela no antiquário lá em Paris. $6.000. Por esse preço, hoje em dia, não se toma nem mais um café. Em Paris, é claro. Porque aqui o café ainda está barato. Mas com essas geadas lá no sul, eu não sei... O marido de Laura esteve aqui. Eu sabia que você ia tocar nesse assunto. Eu tinha certeza. Por acaso você me perguntou o que eu achei da ópera? Se eu gostei do balé? Não. Esses assuntos que eu aprecio tanto, que me deixam feliz, não te interessam nem um pouco, não é mesmo, Osvaldo? Agora, pra falar daquela... O rapaz veio dizer que Laura teve uma filha, imagine. O nome dela é Lívia. Aposto que é negra. E por que é que você acha um absurdo desses? Laura é branca. E o pai da menina? O pescador, Osvaldo. Pode parecer que é branco, mas aqueles lábios de repolho dele... Não me engano, tem 2 pés na cozinha, sim. Parece que a viagem não lhe fez muito bem, não é, Augusto Eugênia? Fez. E muito. Até o momento em que eu cheguei em Porto dos Milagres. Estava à minha espera. Olha só a ousadia. Mal desembarquei, lá estava diante de mim aquele sujeito desagradável, falando da minha irmã com tamanha intimidade. É o marido dela, francamente. Amantes. Tiveram uma filha, mas não casaram ainda, e graças a Deus.
Porque no dia em que isso acontecer, ele vai se sentir com direitos e aí... Que cara é essa, Augusto Eugênio? O que foi? Meu colar de esmeraldas, Oswaldo. Eu não tive coragem de me separar dele em um instantinho sequer. Ele estava aqui, na minha bolsa, e sumiu! A tal mulher largou essa caixa na barra que você pegou? Era apenas uma caixa. E eu não podia imaginar que dentro dela tivesse um colar tão deslumbrante quanto esse. Esmeraldas, isso vale uma fortuna. Félix, meu amor, escuta. Com um colar como esse nas mãos, nós não precisamos mais do teu irmão. Precisamos sim, Alma. Sem ele, o que nós vamos fazer nessa cidade estranha? Bartolomeu é a única chance que a gente tem de se dar bem. Nós temos que apostar todas as nossas fichas nele. Olha, Alma, olha essa casa que você tem na sua frente. Tem até minarete. Tão sentimental. Deve ser uma homenagem aos nossos pais que eram espanhóis, meio mouros. Você tem razão. Perto do que seu irmão possui, esse colar aqui não é nada. Depois a cigana foi bem clara. Tudo que ele tem vai ser seu. Você vai ser rei. E a cigana disse que nós íamos ter que enfrentar muitas batalhas, não disse? Pois essa vai ser só a primeira. Adma, esse sim vai ser o nosso grande golpe. Esse não vai falhar, eu te garanto. Vai ser tudo ou nada. Jeito de temporal? Ah, mas não se preocupe, não. Primeiro desaba lá pras bandas de Porto dos Milagres. Até chegar aqui vai levar é tempo. Tá com medo, é? Oxe, sabe muito bem que eu confio em você de olhos fechados. Escute, eu pedi para Iemanjá continuar protegendo e abençoando nosso amor. Só casar de papel passado não vai mudar nada com a gente. Vamos continuar sendo felizes para sempre. Eu não sei disso. Desde o primeiro dia que eu lhe vi, me apaixonei por você. Ah, Frederico, eu lhe amo tanto, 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 tanto. Meu sonho era casar contigo de verdade. E eu tô tão feliz. Mas tão feliz você tá realizando meu sonho que eu lhe juro, meu. Eu também vou realizar o teu. Vai me dar um filho.
Meu amor, você acha que Iemanjá pode ser tão boa que tenha nos dado um presente? E que presente você ainda quer da Rainha do Mar? O filho que a gente tanto deseja. Aí sim a nossa felicidade vai ser completa. Oh, minha linda. Iemanjá pode tudo. Ela é mãe, não é madrasta. Nunca se esqueça disso. Eu sinto que ela nos deu esse filho agora, Frederico. E ele vai ser protegido de Iemanjá. Vai ser o rei de todo esse mar da Bahia. Um rei como nunca se viu. E você, além de não ir embora, ainda tem a coragem de entrar na minha casa? Eu vim te pedir, meu irmão. Implorar, se for necessário, mas eu preciso do teu perdão. Não quero ouvir mais nenhuma palavra sua. Escuta, esse tempo todo, eu achava... Nem pense em fazer uma coisa dessa. Nós temos o mesmo sangue. Nós somos irmãos, nós somos irmãos. Você não deu a menor importância a isso quando me traiu, me roubou. Eu errei, Bartolomeu, eu errei. Esses anos todos eu passei atormentado pelo remorso. Mentira! Eu atravessei o oceano pra te pedir perdão. Eu não vou te perdoar nunca, Félix. E também não vou pensar duas vezes antes de fazer justiça. Só você me dá uma chance. Se você não for embora, eu te mato, Félix. É melhor você fazer isso depressa, porque eu só vou esperar até o próximo trovão. Faça um desatino desse, meu irmão. Você vai se arrepender amargamente pro resto da sua vida. Quem vai se arrepender é você se não for embora antes do próximo trovão. Não! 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 Tá maluca, Asma? Não! Não! O senhor quer matar alguém? Pois então me mata! Me mata! Mata! Mata o teu sobrinho também! Mata nós dois! Mas o meu marido não! Não! A vida dele vale muito mais do que a minha, não! Atira! A sua sede de vingança é tão grande assim! Atira! Acaba logo com isso! Atira! É isso que o senhor quer? Matar uma mulher, uma criança inocente? Eu quero dar cabo da vida desse desgraçado! E desgraçar a sua por conta disso? Ele não merece viver! Mas o senhor merece! Ou prefere acabar sua vida na cadeia? Pelo amor de Deus, homem! Baixa essa arma antes que seja tarde! Leva essa mulher daqui. Não! Não, eu não vou sair daqui enquanto... Podemos conversar? Preciso resolver vir atrás do Bartolomeu. Por
Porque me diga, ele estava em paz. Porque eles são gêmeos. Porque o remorso estava torturando o Félix. Porque ele quer que o irmão o perdoe. Criatura, a senhora precisa se secar. Não precisa. Eu estou mesmo preocupada com o meu marido. Eu vou voltar. Deixe que ele se entenda. Se acontece alguma coisa com o Félix... Vai acontecer. Agora, trate de tirar essa roupa e já. Não, mas eu estou bem. Bom, mas pelo menos uma xícara de chá bem quentinho. A senhora vai tomar, sim, senhora. Pense nessa criatura. Pense no seu filho. Foi muita emoção demais. Eu vou ver o chá. Você errou a vida inteira, desde os coelhos. Nunca fez nada que prestasse na vida. Eu sei, meu irmão, eu sei, mas... um homem não tem o direito de se arrepender e tentar consertar os seus erros? Eu não quero saber do seu arrependimento. Eu não tiro a sua razão, Bartolomeu. Você tem todo o direito de... guardar rancor de mim. Eu te traí, mas... você acha justo não me dar uma segunda chance? Vai procurar a tua segunda chance no raio de Parta. Longe de mim. Eu tentei, mas sozinho eu não consegui. Por favor, Bartolomeu, não me dá as costas. E por que eu te ajudaria? Porque você é melhor do que eu. Você é um homem bom, meu irmão. Um homem bom. Sempre foi. Pode até não me perdoar, mas, pelo amor de Deus, não me nega a chance de recomeçar a vida. Eu não estou pedindo por mim, não, não. Eu vou ser pai. E agora eu já não posso mais pensar só em mim. O futuro do meu filho me preocupa demais. Que exemplo eu posso dar para ele? Uma vida de erros. Mas, a partir de agora, tudo pode mudar se você me ajudar. Eu posso me tornar um outro homem, Bartolomeu, um homem melhor, de quem meu filho vai se orgulhar? Por favor. Não me nega isso, hein? Deixa a força do nosso sangue falar mais alto do que o ódio. Deixa o amor que já nos uniu um dia voltar a nos unir. Eu coloco meu filho sob a sua proteção, Bartolomeu. Eu só te peço que você ajude a criar esse filho com o mesmo amor com que o nosso pai nos criou. Você não quer tentar, meu irmão? Não quer nem ao menos tentar? Nos fundos, no quarto lado do meu. Na ala dos empregados, isso mesmo. O quarto que era da cozinheira. É lá que esses dois vão dormir. Eu tenho que ir pra lá arrumar o quarto. Agora. Já devia ter ido. Se você acha que ele deve ficar aqui, né? Seu Bartolomeu, nós agradecemos muito a sua hospedagem, muito mesmo. Vão me agradecer o seu trabalho. Aqui na minha casa ninguém come nem dorme de graça, não. Não tem vida mansa. Vocês vão ser meus empregados. Bom, luxo não tem. É melhor que dormir no relento. Ninguém aqui veio atrás de luxo, minha senhora. Nós voltamos ao Brasil para trabalhar duro, para dar um futuro para o nosso menino. E principalmente para fazer as pazes com meu irmão. Cama, cada um faz a sua. Quanto a barriga deixar, né? Roupa de cama tem aqui no baú. Roupa de vestir. Sabão fica do lado do tanque. Ah, olha, seu Bartolomeu é bom patrão. Justo. Quem anda na linha não se aborrece. E
Então, nosso primeiro dia aqui, já temos nosso próprio quarto. Estamos indo muito bem, minha querida. Ainda há pouco ele se recusava a me dar um copo d'água. Ainda há pouco ele apontava uma arma pra você. Mas ele acabou nos dando um quarto dentro da casa dele, Adma. Dependência de empregado. Criado do próprio irmão. Que humilhações mais o seu irmão vai nos fazer passar, hein? Eu não consigo entender onde é que você se sente tão confiante, Félix. Eu vi nos olhos dele, Adma. A minha vontade é muito mais forte do que o ódio que ele sente por mim. No fundo, ele quer me perdoar. Me sinto tão culpada, viu, por ter concordado com essa loucura. Foram as palavras daquela cigana que, ó, encheram os nossos ouvidos. Nós saímos da Espanha pra fugir do perigo, não pra morrer aqui, na Bahia, como quase aconteceu, Félix. Eu tenho medo. Mesmo estando ao meu lado? Tenho medo de te perder. Você não vai me perder. Vem comigo. O canto vinha de longe, de lá do meio do mar. Não era canto de gente, bonito de admirar. O corpo todo estremece, muda a cor do céu do luar. Um dia ela ainda aparece, é a rainha do mar. Iemanjá, Odoiá, Odoiá, rainha do mar. Quem ouve desde menino, aprende a acreditar. Que o vento sopra o destino pelos caminhos do mar. E o pescador que conhece as histórias do lugar morre de medo e vontade